Os 25 cachorros, essa história eu vi hoje pela manhã, fiquei impressionado. 25 cachorros foram encontrados mortos dentro de uma casa. A moradora tinha contratado um veículo para fazer o transporte dos cães, uma Fiorino. A Fiorino quebrou, os cachorros ficaram lá, morreram de calor. O motorista da Fiorino deixou os animais ali dentro da casa e, ó, fugiu. A mulher responsável pelos cães foi identificada e levada à delegacia. Matéria completa na tela do Tribuna da Massa. As imagens impressionam. Nesta residência, 25 animais foram encontrados mortos. Na verdade, estavam sendo transferidos dentro de um Fiorino e acabaram morrendo asfixiados. Já está no local a Guarda Municipal e também a vereadora, que é uma defensora da causa animal, né? Daniela, o que pode ser feito a partir dessa situação aqui? É, meu amigo, difícil. A situação aqui, agora a gente tem que remover os corpos e dar destino correto a eles. É muito triste uma situação dessa, porque é uma protetora de Londrina, né? A gente sabe que talvez faltou alguma orientação ali em relação ao carro do transporte. Ele realmente é culpado, né, desse desastre, essa tragédia que aconteceu. São 25 animais inocentes que morreram asfixiados. Isso dói no coração, né, de qualquer pessoa que goste dos animais. E simplesmente era um transporte de 2 quilômetros e infelizmente o carro quebrou no meio do caminho e eles ficaram debaixo do sol. Juvedi, o que acontece? Qual o procedimento a partir de agora? Isso, entrou uma denúncia via central nosso GECON, né, que havia uma denúncia de crimes ambientais aí, referente a maus-tratos animais. A viatura chegou até o local e se deparou com essa situação aí que vocês presenciaram, né? Parece que 25 cachorros aí estão mortos, né, infelizmente. E aí o procedimento nosso é constatar o crime ambiental, né? Ouvir as partes que estão envolvidas, para entender o fato, né, de verdade, porque como foi um terceiro denunciante, a gente não sabe o que aconteceu no local, né? E aí chegou aqui, constatou o fato. A proprietária da casa aí, ela relata que ela contratou um serviço para poder trazer os cachorros da casa antiga dela para essa casa nova dela aí, só que aparentemente que tudo aparenta, parece que foi transportado de forma irregular, né? Nesse calor, os cachorros infelizmente não aguentaram, né? E chegaram aqui todos mortos. Pelo que ela relata também, parece que o carro dessa transportadora, ela chegou a quebrar no meio do caminho, né? Então isso que acho que piorou a condição dos animais, né? E infelizmente aconteceu isso aí, né? Tem que botar na cadeia o responsável por isso aí, viu? Desumano, né? Deixar animais que estão sob sua responsabilidade debaixo do sol para morrerem. 25 morreram, tá? Deixa eu mandar um abraço aqui para Daniela Ziober, lá de Londrina, né? Se não me engano, ela é vereadora, protetora também dos animais, né? O caso onde aconteceu essas mortes dos animais foi em Londrina, né? Ela é uma protetora que tem atuado bastante em prol da causa animal por lá, viu?